Fala, galerinha do YouTube, vou estar trazendo mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Depois de semana sem postar vídeo aqui, ó, trazendo vídeo de Brawl Stars, meu primeiro vídeo do canal de Brawl Stars, galera. E hoje vou estar abrindo aqui quatro caixas misteriosas, galera. Será que eu vou ganhar Brawler, mano? Meu primo tá aqui do meu lado, né, pra me dar uma sorte extra. E fala aí, seus players, beleza? Aqui quem fala é o GR Games, né? E hoje eu estou gravando com o JF Plays, que ele me chamou pra gravar, eu não podia rejeitar. Galera, mano, meu sonho é ganhar pelo menos um Mortis, galera. Nossa, quando eu ganhar essa coisa aqui, olha que da hora, mano. Na moral, velho. Muito É louco. ele que você quer? Oxi. Aí, galera, se ele ganhar, ele vai fazer O que meu primo quiser, velho. durante 30 minutos. 30 menos. Pode ser 30. 30. Aí, tipo, galera, um exemplo, se eu ganho o Leon, esse daqui, eu nunca vou ganhar lendário, né, mano? Assim, com eu abrindo quatro caixinhas, eu vou ganhar lendário. Mas se eu ganho um exemplo Leon, ou Spike ou Crow, aí eu gravo uma hora, mano. Aí eu dou umas cortadas, né? Mas eu vou gravar uma hora. Então, galera, bora começar, mano. Nossa, que Vamos lá, galera. agonia, velho. Juntei Minha. quatro caixinhas, vamos lá abrir a Essa primeira. daí é Piper. É, galera, olha os brawlers que eu tenho aqui, ó, rapidão. CG. Vem a Piper ontem, mostra ali dela também. Bora, Isso é galera. um guarda-chuva ou um lápis? Guarda-chuva. Vamos Um lá. lápis. Vamos lá. Você vai abrir. Ah, mano. Quem? Ganhei ingresso pro evento, galera. Não, não ganha brawler, não. Não é assim que ganha. Quando ganhar, vai aparecer o brawler rodando. Se eu ganhar, né? Ah, essas carregadinhas mata, galera. Essas carregadinhas. Porque dá uma impressão que vai vir Você brawler. ganhou o quê? Nada, só uma energia. Já gastou duas caixas? Já. Caramba. Ixi, galera. Já sei que não vai vir nada mesmo. Ah, mano. Mano, agora é a sua última chance, mano. Ah, velho. Ah. Sabia? Tô falando, galera, que bosta, mano. Falou, galera, tchau e sobre isso mesmo. Ah, mano, que merda. Quá, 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 quá.